Pode vir no centro da mesa, por favor. Um pouquinho mais pra frente. Olha, dá um sorriso aqui pra mim. Vocês são padrinhos do noivo ou da noiva? Do lado dela, por favor. Sorriso. Padrinhos do noivo, do lado do noivo. As mãos dos dois passinhos pra frente. Aí, mais um pouquinho do anel. Dá um sorriso aqui pra mim. Vocês são? Mães. Então, a senhora, vem pra cá, porque a senhora vai pra lá. A noiva segura ele aí e não deixa ele fugir, tá? Deixa ele.